Chaves! Usa Acapulco. Garoto, eu sou babaca. Garoto, eu sou babaca. Nunca tinha visto meu pau. Não, parece que vai ter um dente de alicate. Temos que levá-la ao hospital. Uau! Pra quê? Ela vai ter uma bolinha. Do que está rindo? Porque você é viado. Ah, cacete! E você... É pau. No Mas claro... Ah, não te empresto minha bola. Olá. Não estou pedindo emprestada, porque Sou foda. Se eu emprestar, sou capaz de te arrebentar o que todos chamam de caralho. Viu? Não chamei. Tinha que ser o Chaves. Ciência. Tá bem, eu tenho que te... Mas me peça que devolva a bola. Eu não quero. Eu acho que já é hora de eu dar... 15 foda. É que a bola é do Kiko. Ah, é? É, ué. Pois diga ao Kiko que eu... Sou foda. Kiko? Que? O seu Madruga disse que é Foda. caralho. Oh, sim. Pois diga ao seu Madruga que... Não te empresto a minha mãe! O Kiko disse... Ah, cala essa boca. Não! Houve tempos em que essa senhora me dava... Mas os tempos mudaram, Characho. Agora não pode dar... A boca. Agora eu gostaria que esta senhora me desse De 4. Com muito prazer! Cenas fortes demais para esse programa infantil. E a próxima vai ser mais forte. Chaves, posso saber o que passa? É meu pau. Seu cuzão. Desculpa, mestre. Cusão. Não sou nenhum mestre linguista. Assista. Sou isso. Mas eu juro que não queria espancá-lo, professor. Eu queria bater no Chaves, que... Fugiu com meu bolo. Chaves! Quem bateu a porta fui eu. Eu jamais me enganaria. Somente uma vez eu me enganei. E quando? Uma vez que me enganei. Coisinha linda. Desta vez não vim a ver Dona Florinda. Vim ver o Dona Florinda. Me vê? Não. Não está pensando que eu vou convidar o senhor para tomar um... De falar. Se não o incomoda, De forma alguma, entra. depois do senhor. O senhor sabe o que é isto? Sapatos Airlines. Isso é sapato! Mas o senhor deve ter notado que nesta casa não há nenhum Nintendo. de prata, professor. E aí? Se aceitar o meu conselho, deveria voltar a... Se fude sua peste. É o mesmo. Será que a Chiquinha não teria chupado seu pau? Vamos... Foda. Mas de honra. Ouça, papai, eu peguei 50 mil só pra comprar isso. Sim, 50... 50 mangos? É que, ouça, na compra de um frasco desses aí, eles me deram uma pica. Nossa! Que foda. Nós ganhamos uma pica.